baby in the treetop tall. Rock-a-bye, my baby, when the shadows fall. Rock-a-bye, my baby, and we'll have a ball. Did you know the moon is made of cheese? Did you know that money grows on trees? Did you know I picked 100 G's? Close your eyes, close your eyes, and away we'll fly. Rock-a-bye, my baby, in the early bright. Rock-a-bye, my baby, like a satellite. Rock-a-bye, my baby, till you're out of sight. Did you know the ocean's marmalade? Did you know that TV stars get paid? Did you know the Dodgers made that trade? Now's the time to give your dreams a try. Rock-a-bye, my baby, rock, rock, my baby, let's start to count those sheep. Rock-a-bye, my baby, rock, rock, my baby, won't you go to sleep? Rock-a-bye, my baby, to the land of Nod. Rock-a-bye, my baby, where the sheriff's rock. Distribuição Network. Did you know my song is nearly through? Did you know? Versão brasileira RRTV. Did you know? Rock-a-bye, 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 my baby pie. Fala. Sr. Herman, essa sua cliente é um poço de mau humor pela manhã. Só depois que ela toma café. Café? Ela está entornando brandy, são apenas 8:30. Quem é que começa a beber antes das 10 horas? Estou cancelando aquela entrevista na televisão. Passe muito bem. Não tem vergonha expulsando o pobre Harry que ia te entrevistar na televisão? Ele fez um comentário que eu não gostei. Qual? Disse que estou engordando. Está mesmo, isso não ajuda nada. Não comece de novo. Ah, você começa. Qual é o problema? Nenhum. Eu não posso entender o seu aborrecimento. Você tem tudo para ser feliz. Você é famosa, é bonita, é solteira. Todos os homens casados da cidade querem sair com você. Seu próximo filme é um épico. Sabe de uma coisa? Todas as atrizes de Hollywood dariam suas roupas de domingo para fazerem a Branca Virgem do Nilo, o best-seller do momento. E eu não vejo que problemas você poderia ter para se esquecer disso tudo. Ah, não chore, querida. Você ainda nem viu o script de A Virgem Branca do Nilo. Eu falei com 4 dos escritores do script e um deles chegou até a ler o livro. Ele me disse que só mudaram as últimas 200 páginas da história original. Minha querida, por favor, você continua imaculada no script. Você nunca viu um homem, você nem sabe o que é um Harold, homem. Harold, eu vou ter um filho. Adeus, Virgem Branca. Adeus, 10%. Adeus, mansão em Bel Air. Adeus, ser membro do Diners Club. Ora, pare de reclamar. Você é meu agente. O que faremos? Não diga nós. Alguém mais sabe sobre isso? Só você. Somente eu? Somente eu? E desde quando o pai não sabe o que está acontecendo? Meu marido morreu. Você é casada? Isso não é muito engraçado? E quando você se casou? É claro, se foi legal, você ainda pode ser a Virgem Branca. Só vai ser um papel mais difícil, só isso. Tem razão, Harold, porque eu não tenho a certidão de casamento. O quê? Ah, não me lembro onde eu casei. Eu estava em algum lugar no México, é só o que lembro. México? Você fala daquela viagem publicitária para Acapulco? Isso mesmo. Lá eu conheci Carlos. Ele era um toureiro lindo. Era uma daquelas noites românticas de lua cheia. Iguais as que tínhamos em Medeveio. Em Medeveio, Indiana, eles não têm toureiros. E nem tequila. E ela foi a culpada. Então,
Quando Carlos sugeriu que nos casássemos, me pareceu ser uma boa ideia. Nós fomos para um pequeno hotel. Eu não me lembro de ter chegado lá. A única coisa de que me lembro é que acordei no dia seguinte em Acapulco, com uma terrível ressaca. Minha querida, pense, tente se lembrar para onde você foi. Eu vou até lá conseguir uma cópia da certidão e aí você... Eu não me lembro, me deu um branco. Está bem, aí você acordou de ressaca. E nós percebemos que tínhamos cometido um erro. Decidimos anular o casamento depois da tourada daquela tarde. Mas Carlos nunca mais voltou da tourada. Então eu rasguei nossa certidão de casamento e voltei para cá. Deve ser para mim. Diga a eles que irei logo fazer a minha última cena do filme. Ela vai logo para aí. Ah, bom dia, senhor. É o chefe. Sim, senhor Hampson. Uma entrevista com a imprensa anunciando Carla como a Virgem Branca do Nilo. Loela e Reda estarão lá. Eu irei usando o meu vestido de gestante. Infelizmente, Carla não poderá ir. Sabe, ela está tão nervosa por representar esse grande papel que assim que ela terminar as filmagens de hoje, irá fazer um retiro. Há quanto tempo foi a Acapulco? Foi há 4 meses. Ela vai ficar afastada 5 meses. É para entrar no tipo da Virgem Branca, o senhor entende, né? Muito obrigado. Adeus. Agora, você vai embora, vai deixar o cabelo crescer, vai tirar as jaquetas dos dentes, tirar os enchimentos e ninguém a reconhecerá. O que vai acontecer daqui a 5 meses, agente espertinho? Ué, você terá seu filho em alguma maternidade fora da cidade. E o que acontecerá depois que meu bebê nascer? Ah, você vai deixá-lo em algum lugar e quando o seu filme acabar, você o adota. Deixar meu bebê em algum lugar? Ah, eu posso não ter sido uma boa esposa, mas vou ser uma mãe formidável. Não vou deixar meu bebê com nenhum estranho. Não, estranhos não. Você vai deixá-lo em Midvale com seu pai. Papai é pior do que um estranho. Ele não fala comigo desde que saí de casa. Então, com sua irmã, Sandra. O que me diz dela? Ela vem aqui fazer uma visita. Não confio em Sandy. Ela é jovem demais. Além disso, ela sempre teve ciúmes, porque o rapaz que ela gostava era louco por mim. Clayton é a única pessoa em quem confio. Ah, muito obrigado. Essa foi boa. Depois de eu ter sido quase uma obstetra para você, não? Ah, eu confio em você, Harold, verdade. Mas Clayton realmente se preocupa comigo. Se não fosse pelo Clayton, não teria tido a coragem para entrar no Festival de Leite de Midvale, onde o estúdio me descobriu. Ah, eu me lembro. Você foi Miss Manteiga de 1955. E ele sempre desejou ser pai. Ele tomará conta muito bem do meu bebê. Então, é melhor ligarmos para esse gênio. Qual é o número dele? É melhor ligarmos e avisar que ele vai ser pai. Dê uma chance a ele de fumar uma caixa de charutos. Eu não posso ligar para lá. Você não entende como é uma cidade pequena. E acredite, Midvale é uma cidade pequena. Não há muita coisa em Midvale, a não ser algumas lojas e prédios ao redor da velha pracinha. Clayton e eu costumávamos nos encontrar debaixo da estátua do herói de Midvale. Eu me lembro como Clayton olhava para cima e dizia que algum dia também ia se tornar um herói. Qual o telefone dele? Eu vou ligar agora mesmo. Se Clayton recebesse uma ligação interurbana, a senhorita Minifia, telefonista, iria contar para a cidade toda. Então, vamos mandar uma carta para ele. Clayton nunca recebe correspondência. Não, uma carta para Clayton causaria falatório. Tem certeza de que esse nobre rapaz ainda mora em Midvale? Clayton mora na rua Euclides, numa casa reformada. E a última coisa que eu soube pela minha irmã Sandy é que Clayton estava trabalhando para o Sr. Wright, o dono da loja de televisões de Midvale. Só um instante, Clayton. Temos uma televisão nova, queridos. Oh, não fique impaciente, gracinha. Clayton? Sim, senhora Van Cleef. Ainda está chuviscando em cima de Arthur Linklater. Fique olhando. Eu projetei essa antena para áreas chuvosas. Tem que funcionar. Oi, tigre! Ei, tigre! É você, Sandy? Claro que sim! Quando você voltou de Hollywood? Esta manhã! Está contente?
Claro que estou, mas não posso ver você agora. Eu fico tonto se olhar para baixo. Mas não vou demorar muito. Como está agora, senhora Van Cleef? Um pouco melhor, Clayton, mas Arthur ainda está faiscando. Fique olhando. Olha rapidinho, tem uma coisa para você. Uma coisa que Carla mandou. Carla mandou uma coisa para mim? Isso, me ajude com ele, Stanley. O senhor vai ficar bom, senhor Newland. Pode ficar com a minha bola e pode ficar com as minhas figurinhas também. Stanley, Stanley, desligue isso. Senhor Newland, me desculpe. Espere, espere, senhor Newland. Eu não consigo, Clayton. Segura, senhor Newland. Eu consigo. Segura ele. Eu não consigo. Não se preocupe, senhora Van Cleef. Não, não, não. Não precisa chamar a polícia. Não, eu cuido de tudo. Sim, eu tenho seguro para Clayton e... lembre-se do nosso lema. Se houver alguma coisa errada, nós a consertamos.
Ora, está tudo errado, Sr. White. Tudo e todo mundo. É uma bagunça. Meus lindos peixinhos, meu lindo cachorrinho. Nunca mais quero ver esse Clayton. Eu sei que não me derrubou lá de cima de propósito, mas eu quero ficar sozinho. Eu quero me lavar. Vá pra casa, me deixe sozinho pra me lavar, sozinho. Vá pra casa. Desculpe eu ter me aborrecido. Sandy, está me ouvindo? Sandy! Ah! Não se preocupe, eu vou te salvar, Steve! Não, me ajude! Não! Não se preocupe, eu vou te salvar! Não resista, Steve! Pegue, Sandy. Obrigada, Clayton. Vista logo antes que pegue uma gripe. Clayton. Yeah? Você não está aborrecido porque eu tentei te salvar? Não. Além disso, eu não podia me aborrecer neste lugar. É um lugar tão romântico. É. Carla e eu vínhamos aqui todos os dias. Carla e você... É. Nós éramos crianças quando eu marquei nossas iniciais nessa área. Puxa, a gente se divertia muito aqui. Quando éramos crianças, não chamávamos isto de o velho lago, como a gente chama agora. Naquela época, isto era a terra do faz de conta. There's a summery breeze playing songs in the trees. Dum-di-dum-di-dum-di-dum. Nature has its own band, and the music is grand in the land of la la la. Dipping peppermint cream into chocolate dreams, there is no one who'll snitch to mom. You can dip with each hand, eat and tell you it's man in the land of la la la. All the clouds are cotton candy and handy to try. If you feel like having luncheon, start munching the sky. It's a fabulous place, put a smile on your face, close your beepers, and there you are. If you're ready to start off a rainbow spark, your heart will shout hurrah! Just give me your hand, we're off to the land of land of la la la. La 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 la. Eu acho que isto é apenas uma música de criança, mas... Quando Carla e eu éramos crianças, nós víamos aqui e falávamos o tempo todo sobre nos casarmos um dia e termos filhos, mas... Acho que nunca terei filhos.
Do jeito que está, não vai ter mesmo. Ora, vamos, Sandy. Você ainda é uma menininha. Você ainda não ouviu dizer que mais vale uma menininha na mão do que duas em Hollywood? Hollywood, acabei de me lembrar. Você disse que Carla me mandou uma coisa. O que foi? Carla, é só nela que pensa. Vamos, Sandy. O que é? Sandy. É um retrato. Está no carro. Um retrato autografado? Ela assinou? Ela mesma assinou? E você a viu fazendo isso ou foi a secretária? Eu não vi a Carla. Ela já tinha ido embora quando cheguei a Hollywood. Você não a viu? Você ficou lá o verão todo. Eu fiquei na casa com aquele cozinheiro, naquela mansão de Beverly Hills, enorme. Porque eu queria que sentisse minha falta. Até botei jaqueta nos meus dentes no dentista de Carla. Eu voltei, te beijei e você nem notou a diferença. Mas eu notei a diferença, Sandy. Sério, eu estava querendo saber de onde vinha aquele assobio toda vez que você falava. E sinceramente, eu senti sua falta, Sandy, juro. Sentiu falta de mim, tia? Claro que sim. Você joga a bola melhor que qualquer um que conheço. Que tigre nojento, devia ter afogado ele. Não. Para, Cleiton. Tenho pensado muito em você ultimamente. Assinado, Carla. Ela andou pensando em mim? Puxa! Ora, por que será que ela andou pensando em mim? É menino ou menina? No momento, eles são iguais ao Will Brenner. É ele? O que quer dizer? É que pode ser um menino e uma menina e mais um extra. Harold, três não. Triplos. Sorte de principiante. Logo da primeira vez, uma produção de mil. Oh, que maravilha. Ah, pobre Clayton. Oh, não. Come on, Carla. Come on, don't kiss me in front of everybody. All the photographers are watching. Oh, come on, Carla. Life goes to a party, but this is ridiculous. Alô, querida. Oh, é você. Eu também não precisa ficar assim tão decepcionado. Afinal, sou uma mulher que tem o mesmo sangue da minha irmã nas veias, ora essa. O que quer? Minha televisão não está funcionando. Será que não podia vir aqui para consertar? À 1:30 da manhã? O primeiro filme da Carla vai passar na sessão da madrugada hoje. O Monstro da Era das Cavernas? Tá brincando? Oh, puxa, eu já vi isso 16 vezes, lembra? O Dr. Simkins teve que me dar massagens especiais. Eu já estou indo. Oh, espere um pouco. E o seu pai? Ah, não se preocupe com o Papa. É a noite em que ele vai jogar com os amigos. Eu sei que ele não vai chegar agora. Está bem, eu já estou indo. Tchau. Eu vou poder ver os filmes dela. Filmes. Oh, Carla. Certo, juiz. Acabou de perder mais dois, né? Didio Naples tem sorte nas caixas. Fale baixo, Didio. Quer acordar as crianças e a vizinhança? Não vai ter tanta sorte quando Clayton Poole for o sargento. Isso não tem graça. Retire isso. Vá com calma, Didio. Não aceita brincadeira? Eu aceito brincadeira, mas aquele idiota não é nenhuma brincadeira. Ele encheu a cabeça da minha Carla para ser uma grande artista e ela deixou seu papa. Ah, tudo bem, vamos. Deixe o juiz em paz, Didio. É do conhecimento geral da cidade que a sua filha mais moça é louca pelo Clayton. Claro, todo mundo sabe disso. Se eu vir com minha filha, eu vou fazer um belo corte no pescoço dele, eu prometo. Ah, que isso, guarde a sua navalha. Isso aqui não é barbearia. Mexa com as caras.
Sua vez. Será que não está sentindo meu perfume, Tigre? Não, eu só sinto o seu pai. Devia ter ouvido ele, Sally. Eu vou sair daqui. Não posso consertar esse negócio. Estão faltando umas válvulas. Oh, oh não, Tigre. Me beija logo. Antes que meu perfume... Pare com isso, Sally. Vai engolir suas jaquetas. Papa! Ana Maria! Ele andou bebendo. Vou botar ele... Ele vai me matar. Não deixe ele vir aqui. Faça alguma coisa. Se esconda, Clay. Minha senhora, minha senhora, buonasera. Oh, minha bambina querida. Ah, eu estou vendo que meu papa bebeu, né? É, o papa bebeu sim, porque ele soube que você se encontra com aquele imbecil. Ah, que besteira, papa. Vem, vem pra cama, vem. Não vou, eu vou ver televisão. Eu não quero. Sim. A televisão está quebrada, papa. Vem pra cama. Vem dormir. Mas o quê? Vem. Eu não quero ir pra cama. Papa? O que foi isso? É o filme que está passando na televisão. Mas como o filme na televisão? Você não disse que a televisão está quebrada? Eu vou ver a televisão. Não, papa, não, papa. A televisão está quebrada. Vem dormir, papa, vem, vem. Vem comigo, vem. Espera. Oh, levanta, imbecil. Levantar. E eu não caí, né? Eu vou ver a televisão. Papa. E não me chame de imbecil. Papa, a televisão está quebrada, papa. A televisão não está quebrada, vem, não. Papa, vem. Vem. Olá, como vão, amigos? Eu sei que vocês assistem televisão todos os dias e compram tudo para os seus lares. Tá horrível, vê se melhora. Ah, olá, vocês na televisão! Bem-vindos à nossa sessão de cinema. Nosso filme hoje é patrocinado por Cigarro Soberbo. Aqui está ele. O cigarro sem tabaco, nem nicotina perigosa, nem alcatrão, apenas um filtro gigante. Sim, senhor, pegue esse cigarro e fume. Soberbo! Isso mesmo, soberbo! É muito bom! Quem é? Bebe mais um pouquinho, pai. Eu vou mudar o canal, tá? Ah, bem. Faz outra coisa, pelo amor de Deus! Aqui é o tio Raul. Outra vez com vocês. Com a sessão de livros de histórias. E yeah, é tão bom ver meus sobrinhos e sobrinhas aí. Mude o canal. Vou mudar o canal. Tudo bem. Mudei o canal. Como vão? Esta é uma propaganda política paga e nenhuma declaração minha tem a ver com a estação, com os funcionários, com os patrocinadores, nem com seus amigos. Mas hoje eu vou falar sobre um homem, Steve White. Steve White é um bom homem, ele é meu amigo antes. Olha para mim, vou ser sincero. Vocês têm que perdoar e esquecer. Aquele pequeno incidente no banco há 3 anos com a quantia de $200 mil. Steve não queria fazer mal. Ele gosta de viver bem, só isso. E a garota do centro com o pescoço ferido? Ele estava ajudando ela com o zíper nas costas do vestido e ele ficou preso. Não sabia que era hemofílica. Podem colocar esse rapaz no poder e eu garanto a vocês. Ele fará um bem à comunidade. E em cada lar, e em cada família, e em todos os cantos haverá fartura. Porque Steve é um bom rapaz, eu cresci com ele. Sempre amigos. O meu tempo já está acabando. Então me faça um favor, votem em Steve. Votem sim na proposição, não. Deixem a política limpa. Numa cidade que precisa de um bom governo. Puxa. Vou procurar um programa melhor, papa. Figaro! Para com isso! Já mudei, papa. Ah, como vão?
Bem-vindos ao programa Temperatura do Tempo. Aqui é Tapa na Cara, dando boletim do tempo. Com patrocínio de arroz integral Duropaca, né? Nós não gostamos de perder tempo, né? Queremos informar a vocês em pouca palavra sobre tempo em todo o país. E vamos começar com um mapa rápido dos Estados Unidos da América para mostrar a vocês o que está acontecendo por toda parte. Deste lado aqui a temperatura de 18 graus, não está nem frio nem calor, tá bom. Não precisa usar casaco nem deve usar bota, está meio úmido. Nessa parte aqui está muito quente. Nossa, está quente mesmo, pessoal. E vocês precisam ter cuidado para não se desidratar, né? Então não fica muito no choro. Deste lado aqui tá muito frio com chuva ao mesmo tempo, é uma fria. Aqui embaixo pode até ficar congelado, ou melhor, ir para lugar quente, não é? Aqui em cima vocês devem sair de garocha, senão vai molhar a pé. Agora, se ficar muito tempo aqui, pode pegar um resfriado, porque tá chovendo muito, então tem que ir para longe. E vai bem para longe, cada vez mais para longe. Agora, aqui tem bastante calor, mas não pode ir para longe, senão, neste lugar aqui já faz muito frio. E termina o programa, Marote. Eu acho que vou pra cama. Uma ótima ideia. Sai. Vai embora. Vai dormir, papa. Vai dormir, não é, papa? Poxa. Eu me enganei direitinho com o japonês e o político. Shhh, cala a boca. Eu encontrei as válvulas. Você quebrou a televisão de propósito. Me perdoa, Tigre, mas eu tinha de ver você. O que que aquele chapéu fazia no seu armário? É do Papa. Papa, deixe Clayton em paz. Cala a boca, sua Jezabel. Oh, Papa, não. Eu vou fazer você sair dessa cidade, senão eu vou te marcar a cara. Precisa me ser mais fácil, é rápido. Eu não aguento ver no meu próprio sangue. Oh, por favor, Papa. Deixe Clayton em paz. Pare, Clayton, pode. Adeus, Sandy. Eu te telefono de algum lugar. Sandra, não. Você me mordeu. Eu não estou mordendo, Papa. Você pensou na minha jaqueta. Tomem cuidado com os seus cigarros. Se estão tossindo e pagando altas contas de raio-x, é porque estão fumando cigarros comuns. Fumem o Novo Soberbo com um filtro longo. Agora um filtro numa ponta e outro na outra. Smoke, smoke, Soberbos! Soberbos! The modern builder dips cigarette. Seu estômago está doendo? Amigo, lembre-se de Arrotex. Uma pequena traja de Arrotex evitará que seu estômago faça tum-tum. Arrotex. Eu vou partir agora, Silvio. Agora vamos ver o nosso primeiro filme mudo da noite. Estrelando John Bunny e Flora Finch. Oferecido a vocês pelo café com o antigo sabor verdadeiro. Cigarro soberbo com filtro longo e Arrotex para o estômago. É, senhorita Bessie, eu sinto muito ter interrompido durante os comerciais. Sabe, eu acredito na lealdade dos anunciantes. Esse é o erro do mundo de hoje, não há muita lealdade. É por isso que você vai sair da cidade, porque você é leal ao seu primeiro amor. Bom, eu já limpei o quarto, senhorita Bessie, e está pronto para o próximo inquilino. E eu venho depois buscar minhas coisas. Já resolveu para onde vai? Eu não sei, eu devo pegar uma carona até a estrada do Velho Lago e talvez vá para algum lugar em Chicago. Você está interessado no que uma velha pensa? Oh, cuidado, senhorita Bessie. Sabe, eu sempre me interesso pela sua opinião. Bom, se quer saber o que essa velha pensa, já está na hora de você sair de Midvale. Esqueça essa Carla. Encontre outra pessoa.
Oh, Cleito! Você tem sido um filho para mim. Indo ao supermercado toda vez que o homem da TV diz vá ao supermercado e compre um. Eu nunca me esquecerei de você, Cleito! Adeus, Justiça. Elas não são as coisas mais lindas do mundo, Harold. São sim. Está provado que tequila não atrapalha a procriação. Não vejo a hora de pegá-las de volta. Tomara que a gente encontre aquele cara para você deixar as crianças com ele. Já estamos perto da estrada do Velho Rio? A senhorita Bess deve ter dito Velho Lago. Talvez. Foi difícil de entender a senhorita Bess com a televisão aos berros, ela comendo ravioli e mascando chicletes ao mesmo tempo. Ela sempre fuma charutos, né? Só quando são anunciados. Ah, não corra tanto, Harold. Sei onde vamos encontrar Cleiton. When you love in vain, love is a lonely thing. Like an endless chain, you keep remembering. All the countless times you thought you caught her eye, how she passed you by, almost unaware that you were there. But when she takes your hand, then it's a lovely thing. Flowers dot the land, and all at once it's spring. You hold her in your arms, and then she whispers low, I love you, love you. When you're dreaming, love's a lonely thing. Olá, Clay. Eu não acredito, porque eu sempre venho aqui, eu vejo você em toda parte, mas eu nunca vejo você de verdade, porque você... Já faz muito tempo. Vamos sentar? Tem uma coisa no olho. Quieta, as suas pequenas bagunceiras. Mamãe está contratando uma babá por 6 meses. Você não me esqueceu, Cleiton? Esqueci você? Não, eu não esqueci, Carla. Se eu me lembro bem, eu só vivo pensando em você. Eu me lembro até da cor do vestido que você usou naquele domingo de Páscoa, em que me fez roubar o dinheiro da coleta da igreja para comprar sorvetes com ele. E quando eu fiquei mais velho, eu devolvi o dinheiro. E entrei no coral das meninas só para ficar perto de você. E quando minha voz começou a mudar, eles me expulsaram. Eu me lembro. Eu era uma criança terrível. Não era não, Carla. Não era mesmo. Não foi sua culpa não gostar de um cara como eu, que tinha o meu jeito. Eu até fiz academia de musculação para você não rir quando íamos nadar, mas... Mas isso não adiantou muito, porque não encontrei meus músculos para desenvolver. Mas esse não era o principal problema. O problema era a minha cara. E eu não vi a hora de crescer barba nela para ninguém mais ver. A minha barba cresceu muito antes da do Schweppes, lembra? Eu me lembro de tudo. Eu não consigo dormir sem sonhar com você, Carla. Na verdade, eu sonho com você todas as noites. O mesmo sonho bobo. Eu sou o Sr. Galahad com uma armadura brilhante.
E você está sempre em apuros precisando de mim. Como você está certo. E nesse mesmo sonho, eu sempre apareço montado num cavalo branco e te salvo dos terríveis perigos. Como pode pensar que eu esqueci? Eu ia sair da cidade para esquecer você, mas olha... Eu estou levando você comigo para não esquecer. Eu sou meio louco por você, Carla. Sou totalmente louco. Qual é o problema, Carla? Eu falei alguma coisa errada? Se eu falei, sinto muito. Não. Tudo o que você disse foi lindo, querido. Sabe, Carla, eu não tenho ninguém com quem falar sobre você. Sabe que seu pai não quer que eu mencione o seu nome. E Sandy tem ciúme. E a senhorita Bessie? Bom, a cidade toda acha que eu sou bobo porque fico pensando em você. E acho que é por isso que eu fugi da maneira que fugi. Eu sinto muito. Eu nem tive a educação de lhe perguntar o que está fazendo aqui. Eu vim me pedir um favor. Mas mudei de ideia. Você veio me pedir um favor? Então você veio me pedir um favor? Eu não posso fazer isso, Clay. Ora, por que não, Carla? Você pode pedir o que quiser para mim. Não se lembra de quando tinha 15 anos, no seu aniversário, quando você me empurrou no bolo, com todas aquelas velas e elas queimaram meu rosto? E depois eu botei fogo na barbearia e eu me aborreci, Carla, quando seu pai me perseguiu pela praça com a navalha? Carla, você está em apuros. E eu sei muito bem quando está em apuros. Qual é o problema? Clay, por favor, esqueça que eu estive aqui. Mas, Carla, pode confiar em mim? Olha, se você precisar de mim, sabe que farei qualquer coisa que quiser. Eu esperei a vida toda para fazer alguma coisa por você. Me dê só uma chance de provar isso. Não posso, Clay. Mas farei qualquer coisa que quiser. Como posso lhe pedir para ser o pai dos meus filhos? Ora, é simples. É só dizer que você... Diga simplesmente... Você quer ser o pai dos meus filhos? Senhorita Bessie! Desculpe. Boa noite para vocês. Senhorita Bessie! Lembre-se. Senhorita Bessie, já alugou aquele quarto? Eu sabia que você não ia muito longe com isso. Quando a gente é leal, é leal. Obrigado. É melhor eu tirar essas roupas. Se eu pegar uma gripe, posso passar para o meu filho. Eu não posso deixar isso acontecer. Vamos ver. Eu vou ficar com o bebê até eles voltarem do Egito. Isso mesmo. Ah, pobre Carla. Ter que deixar o filho comigo. Pobre marido de Carla. Ele nem viu o bebê. Ele morreu na manhã seguinte, logo depois da lua de mel. Que jeito de morrer. Eu que devo usar, eu que devo usar. Eu estou uma pilha, estou mesmo esperando meu filho. Devia ter dito a ele que a casa ia ficar cheia. Ele achou que era uma só e eu não quis assustá-lo. Você deu dinheiro a ele? Ele não quis aceitar. Disse que se não fizesse tudo sozinho, não seria importante. Ah, o rapaz tem caráter. Eu também já tive há muito tempo. Preciso ter calma. Eu preciso aparentar a maior surpresa no caso de alguém estar olhando aí fora.
Oh, minha nossa! O choro de um bebê? Mas isso é impossível! O que um bebê estaria fazendo aqui a esta hora? Eu preciso ver. Oh, meu Deus, uma criança, minha nossa! Puxa vida, o que um bebê estaria fazendo aqui? É claro que ele não pode pegar esse ar frio. Não chore, bebê, você vai se acostumar comigo. Será que o bebê chora quando está dormindo? Gêmeos, a sua mamãe não disse que vocês eram dois? Puxa, tomara que eu possa tomar conta de vocês dois. Não. Oh, não. Será que... Não, não pode ser. Vocês ainda não têm idade para bater na porta. Não. É só... Alguém. Olá. Ninguém? Alô? Olá. Um, dois, três. Deus te abençoe. Três gêmeos. Vocês são três e eu sou só um. Mas eu vou tentar. Vou tentar mesmo. Eu já disse, ele tem caráter. Eu sei disso. Só que quando a gente vê alguém que nos ama tanto assim... Eu sei. Às vezes estamos muito ocupados para perceber. Não, não são gatos. Não, eu não posso lhe falar pelo telefone. Quero vir logo pra cá. Oh, sim, Sandy, mais uma coisa. Eu agradeceria se você parasse na farmácia e me comprasse algumas daquelas garrafinhas com uma borracha na ponta, você sabe? Certo, tchau. Calma, a Sandy já está chegando com a comidinha. Mas para enganar um pouco até ela chegar, eu vou preparar uma coisinha pra vocês, tá bem? Calma, calma. Bem direitinho, tudo esterilizado. Oh, está quente. Nossa, que calor. Que calor quente. Tem que ficar limpo, bem limpinho. Calma, calma, crianças, calma. Aqui, prontinho. Leite para os bebês. Calminha. Vou servir? Num instantinho. Isto deve... Opa! Não se pode virar sem derramar um pouco. Prontinho, aqui está. Gostosinho. Leitinho para os bebês, para eles ficarem fortes, bonitos e valentes. Muito leite para os bebês. Muito bem, aí vai. Muito leite para alimentar vocês todos. Vamos lá, prontinho, calminha. Opa, meu olho, puxa vida, agora é para vocês, prontinho. Vamos lá, opa, segura aí, segura. Isso, assim, opa, assim, devagar, devagar, é isso. Vamos lá.
Isso, pegue bastante, pode pegar. Isso, muito bem. Muito bem. Isso mesmo. Alô? Naturalmente não é problema meu, senhor Naples, e Deus sabe que eu não gosto de falar mais. A sua filha Sandy recebeu um telefonema de Clayton Poole. Ele não saiu da cidade mesmo, voltou para casa. Quanto tempo acha que eles têm, Sandy? Uns 2 meses. São bonitos, não são? É. Qual o problema? Você agora não precisa se casar, não é mesmo? O quê? Sempre quis filhos, agora conseguiu, não é? Do modo mais fácil. É, não vai ser tão fácil assim cuidar deles. Quer me lembrar para ligar para o Dr. Simpkins para dar a vacina contra a raiva? Qual é a graça? Isso é para animais. Será que não entende nada de menininhas? Menininhas? São todas menininhas? São. Elas me contaram enquanto conversávamos sobre moda. Não tenha cuidado, não derrube ele, e ela. Mas lógico. Olha, essa é a primeira coisa que se aprende a cuidar de crianças, Clayton. Depois que mamam, elas ficam com muito ar preso. Aí precisa bater nas costas para elas arrotarem. Ouviu só? Posso tentar uma vez? Pode. Tome, Sandy, segure isto. Me dá. Isso, agora, agora bata nas costas devagarinho, devagarinho. É, estou batendo devagar. Tem alguma coisa errada com essa, não está funcionando. Ah. Todas elas funcionam, Clayton. É, mas eu tive medo. Ei, sabia que vai ter que se casar, Tigre? Será que você só pensa em se casar? Lógico, porque não vão deixar você ficar com elas. E se quiser uma família, vai ter que investir numa certidão de $2. Ainda sou pretendente. E quem disse que eu não posso ficar com elas? Eu as achei. O tribunal vai encontrar um lar para elas. O lar delas é aqui comigo. Vão entregá-las a casais casados, como os Van Cleef. Eles já querem um bebê há muito tempo. 3 casais podem adotar as 3 meninas. Eles não vão separar as 3. Elas vão ficar aqui comigo. Você não é casado, Clayton. Eu sei disso. Não vão deixar um solteiro criar 3 meninas. Seu pai era solteiro e criou 2 meninas. Papa não era solteiro coisa nenhuma, Clayton. Às vezes eu queria ser... Ora, cala... Oh. Papa Naples, entre. Eu já entrei. Oh. E eu disse para ficar longe dele. Vá, vá para casa. Ah, papa. Por quê? Por que você não ouve seu pai, Sandy? Essa é a primeira coisa realmente inteligente que você já disse, bravo. Ora, como eu sou pai agora, eu entendo os problemas que os pais têm. O que quer dizer? Você é o pai? Bom, não exatamente, mas é que... Bom, sabe... E onde elas vieram? Alguém deixou as crianças na porta de Clayton. Não são livres. Bico calado. De onde elas vieram? Ora, papa, como sempre disse, alguém as deixou na minha porta e elas... Mas que lindas bambinas. Bebês bonitos, posso segurar uma? Claro que pode, escolha. Uma gracinha. Olha, papa, como ela parece com você, olha. Não, não parece, não. Parece comigo, é? Não. Como é que é? Tem razão. A bambina é realmente igualzinha a mim. Não, a bambina não parece com o senhor, papa. É claro que parece. A bambina aqui é igualzinha ao papa. Igualzinha ao papa. Papa, lave esse pensamento sujo com sabão. Eu estava em Hollywood colocando jaquetas nos dentes. Ó. Não, papa. Mas, local, as coisas boas sempre vêm em 3, diz Clayton Poole. Não
Não é um ditado muito original, mas ainda acho que ele tem caráter. Ah, Clayton é uma graça. Olhe como ele está orgulhoso segurando as crianças. É uma graça? Você não está se apaixonando por esse rapaz, está? Pode pensar em alguém que seja um pai melhor? Olha esse rosto honesto. Pronta para a próxima cena? Já estou indo. Ah, não me aborreça hoje. Parola vi canto.
Como que você sabe esta música? Não se lembra, Papa? O senhor sempre cantava para Sandy quando ela era um bebê. Oh, agora me lembro. Os bebês são bonitos, hein, Clayton? É, mas eles são mais do que isso para mim, Papa Negros. Eu nunca me senti útil. E agora tenho três pessoas que precisam de mim. Elas são pequenas, mas precisam de mim. Ser útil é muito bom. Só não é bom quando não precisam mais de você. Oh, Papa, o senhor está falando de Carla, mas Carla precisa do senhor, Papa. Isso dói. Eu sempre culpei você por Carla ter ido embora. Mas não foi culpa sua. Ela saiu de casa porque... porque eu sou um mau Papa. Ora, não diga isso. O senhor não foi o mau pai, Papa. Ah, sim, sim, sim. Eu era muito radical. Eu queria que Carla ficasse comigo para eu não ficar sozinho. Mas agora... não estou mais sozinho. Ora, é claro que não, Papa Nepos. O senhor ainda tem Sandy. Não, não, não. Eu não estou mais sozinho. Porque eu acho, meu caro, que eu vou ser vovô. Talvez até eu já seja vovô, hein? O senhor... Não. Oh, não, espere um pouco, Papa Naples. Não, Sandy e eu somos amigos, como irmãos. É como se fôssemos dois rapazes. Não há nada entre nós. Sabe, Sandy é minha amiga. Somos platônicos. Viu a jaqueta? Eu não falo de Sandy. Dê uma olhada. Foi o senhor que tirou esse retrato, Papa? Sim, sim, sim. Ora, por que tirou só um? Elas são três? Quando eu tirei esse retrato, não havia três. Havia só uma, chamada Carla. Este é o retrato da Carla quando neném? Sim, a mesma. A duplicata exata dos seus bebês, né? Ora, é uma coincidência, Papa. Todos os bebês são iguais quando são... Ela é um bom rapaz. A Carla teve problemas. Então você cuidou dela. Não sei o que quer dizer, Papa. Ela confiou em você. Porque você é um bom rapaz. Come dormono bene, come tre angeli. Buonanotte, mie snettine, e che Dio sia sa benzone. Clayton. Sì, Papa Nicolas. Disculpi io di chiamare você, de imbecile. Ah, non faz mal. Sempre que você precisar, uma babá velha, pode me chamar. Eu trabalho de graça. Estamos bonitinhas e limpinhas. Oh, que linda. É uma belezinha. Parece um anjinho. Devagar e com muito carinho. Bebê. Queridinha. Querida, cadê a criança? Bebê, onde você está? Eu perdi um bebê. Eu perdi um bebê inteiro. O que aconteceu com o bebê? Bebê! Música.
isso, minhas gracinhas. Olhem para o passarinho, isso. Oh, que bebês bonitinhos. Vamos, prontinho, sorrindo, vamos. Olhem para cá, olhem o passarinho, isso. Isso mesmo. Está pronto, filhota. É, isso faz cócegas. É, fez cócegas. Olá, querida. É, Cleito, tem que lhe dar os parabéns. Você tem cuidado muito bem desses bebês. É só. Cleito? Agora você vai ter que se cuidar, Cleito. O doutor disse que você está sofrendo de estafa. Pessoalmente, eu acho que a responsabilidade desse trabalho é maior do que você pode aguentar. As mulheres foram feitas para suportar tamanho sofrimento, não os homens. Por que não banca o esperto, rapaz? E desiste delas. O doutor disse para repousar. Clayton disse que ele acha que a mãe voltará para pegá-las, por isso quer ficar com as crianças. Eu acho que essa desculpa não é boa, Clayton. Jamais alguém ouviu falar nessa misteriosa Stella Dallas. Os Van Cleve já querem filhos há muito tempo. Eu acho que o juiz vai deixá-los como tutores até o processo de adoção ser aceito. Tudo bem. Sossegue, Clayton. Sossegue. Eu vou cuidar do juiz. Afinal, como presidente do Conselho Estadual, minha função principal é obstruir o processo da lei. Clayton disse que agradecerá tudo o que o senhor fizer, Sr. Wright. É, bem, eu vou tentar. Mas cuide-se bem, mãezinha. Você ouviu? Ele disse, por que não banca o esperto e desiste delas? E eu digo, por que não banca o esperto e se casa com uma garota incrível? Aí, quando você se casar com essa garota incrível,
Podemos adotar as crianças. Simples, não acha, Tigre? Então você não gosta do meu tipo? Eu acho que gosta. Gosta sim, está mentindo para mim, Tigre. Sua temperatura está aumentando. Estou mexendo com você. Quase 40 graus. Clayton, quando a temperatura chegar a 42, vou fazer com que se case comigo. Uma carta no correio para mim. Claro, papa. Papa, você está bem? Eu estou bem. Tome, leve. Papa, você escreveu para Carla. Vá logo. Qual é o problema? Papa não pode escrever para a filha do seu próprio sangue. Acha que eu não sei escrever, hein? Eu sou um homem educado. Papa, que bom que escreveu para Carla. Estou muito feliz. Era horrível a nossa família separada desse jeito. Papa, eu amo você. Bambina minha. Eu te amo também. Tanto. Pensei o suficiente nessa carta? Se não tiver, eu ponho mais para você, papa. Sua jaqueta desceu. Coloque. Tá. Papa, como soube que Carla estava no Egito? Eu li na coluna de Luella Park. Eu li. Bye.
Recebeu a correspondência? Recebi, sim. Está um pouco amassada. Parece que o carteiro era um jacaré. Alguma coisa no jornal sobre Clay e minha família? Eu ainda não olhei, mas... Esta carta aqui é de Mid Vale. Mas é do papai. Você quer que eu saia? Não precisa, não. Puxa. Minha querida Carla, eu já não escrevo para você há muito tempo. Talvez você não saiba, mas Clayton, ele encontrou 3 bambinas na porta da casa dele. Ele espera. Não pode ser. Clay nunca diria. Clayton toma conta muito bem das lindas bambinas, que são iguaizinhas a você. Elas têm a mesma marca bonita no mesmo lugar que você tem. Tem razão. Ele sabe. Clayton é um papa muito melhor para as bambinas que o verdadeiro papa. Um papa muito melhor do que o seu papa. Clayton ainda trabalha para o Sr. Wright, mas mesmo quando está trabalhando, está sempre de olho nas bambinas. Clayton trabalha. E eu, na grande babá, ao mesmo tempo. Cuidado, a bambina custa muito dinheiro. Clayton não aceita dinheiro de mim, nem de ninguém. Ele faz um monte de trabalho extra para ganhar o dinheiro do leite. Clayton ainda trabalha todas as noites para a Afon. É um estrangeiro que abriu na lavanderia na cidade. Shhh, fique quietinha, por favor. Isso mesmo. Shhh, bem quietinha. Ora, por que está chorando? Quer que eu faça queixa ao seu pai? Quer que eu cante uma música de novo? Não vai chorar se eu cantar? Está bem. Clayton também trabalha aos domingos. Clayton até foi num programa de televisão tentar ganhar mais dinheiro para comprar leite para os bebês. 1, 2.
No trabalho que Cleito tem para provar que é um bom papa, não é o bastante. O juiz o intimou a ir ao tribunal. Então Cleito foi lá e o juiz admitiu que Cleito é um bom papa. Mas ele não é uma mama de verdade. O juiz disse, Cleito, o tribunal sabe que você tem sido um excelente padrasto. Mas essas crianças precisam mais do que isso. Elas também precisam de uma mãe. Uma mulher como a senhora Van Cleef. O juizado de menores aprovou ela e o marido dela, porque eles podem dar a essas crianças o lar que elas merecem. Mas Cleiton se levantou e disse, meritíssima senhora, se quer que eu seja uma mãe, eu serei uma mãe de verdade. Mas o juiz disse, Cleiton, eu admiro a sua devoção desinteressada a essas crianças. Mas nem forçando a imaginação, esse tribunal poderá olhar para você como sendo mãe. Mas Cleiton disse, ora, excelência, eu vou me tornar uma mãe de verdade, se o senhor me der essa chance. Então Cleiton saiu para provar que pode ser mãe. Eu cuido das bambinas e Sandra ajuda até ele voltar. Junto com a carta encontrará o último retrato dos bebês e do Papa. Um grande beijo do seu querido Papa, que a ama. Assinado, seu querido Papa. Clínica de Cuidados Infantis. Como nós sabemos, um bebê saudável e feliz não é obra do acaso. Um bebê saudável e feliz aparece quando há uma mãe saudável e feliz para cuidar desse bebê. E é a isso que nós, da Clínica de Cuidados Infantis da Universidade, nos dedicamos. Mães saudáveis, felizes e eficientes. Fico muito orgulhosa em ver as nossas turmas cheias de mulheres que se interessam pelo futuro e bem-estar de seus filhos. Todas vocês, mulheres, mães e futuras mães, serão aprovadas. Também fico feliz em ver em nosso meio um membro do sexo oposto que teve a coragem e a vontade de querer ser tanto pai quanto mãe. Se houvesse mais pais como o senhor Poole, o serviço da mulher seria bem mais fácil. Oh, obrigado, senhora Rogers. E agora, daqui a um instante, começaremos o nosso curso especializado de cuidados infantis. Soube que ela tem uma ótima teoria sobre alimentar o bebê. Oh, sim, isso é muito importante. Você acredita na alimentação por mamadeira? Eu acho que a mamadeira, naturalmente, ela é muito mais fácil de se lavar. A Clínica de Cuidados Infantis da Universidade, seus diretores, com a recomendação do reitor da Universidade e do Colégio de Cuidados Infantis, entregam esse diploma a Cleiton Poole pelo término bem-sucedido do curso de Cuidados Infantis, concluído em Chicago, a 14 de junho de 1958. Continue, Cleiton. Isso é tudo, excelência. Como vê, eu passei em todos os requisitos do curso de Cuidados Infantis. E, bem, esse diploma só é dado às melhores mães. Eu fui o primeiro da turma em cuidado com os bebês. E eu fui o segundo em preparar mamadeiras. Mas marquei um novo recorde em trocar fraldas. E eu fiz tudo que uma mulher pode fazer. Sinceramente, meritíssimo. Por favor, senhora Van Cleef. Sim, meritíssimo. O tribunal entrará em recesso até o término do almoço para revisar o caso. Então, teve notícia de Carla? Ainda não, Papa. Eu não sei por quê. Mandamos o telegrama ontem. Cleiton, como está? O juiz foi almoçar. Depois que ele voltar, nós saberemos. Se Cleiton não vencer esse caso, faremos o que planejamos. Papa, não podemos fazer isso com Cleiton. Você ama as bambinas, não? Amo, amo muito, e Papa. E amo o Cleiton também, não? Papa, eu sou louca por ele, mas ele nem olha para mim. Ah, olhar, olhar, olhar. Se ele não olha, nós olharemos. Vamos cavar a sepultura de Cleiton. Mas tomara que Carla nos responda. Harold. Quem é, querida? Mande esse telegrama agora mesmo.
Jim Bacon e Bob Thomas, da imprensa associada. Querida, você pegou sol demais. Você não pode mandar isso. Esse telegrama vai evitar que alguém adote legalmente minhas crianças. É, e também vai acabar com a sua carreira. Ser mãe é a única carreira que eu quero e sempre quis. Fui uma boba abandonando minhas crianças e deixando Cleiton enrascado só porque não tive coragem para encarar minhas responsabilidades. Mande o telegrama. Eu devo admitir que admiro você. E que mudou muito desde a Miss Manteiga 55. Silêncio no tribunal. Está aberta a sessão. Depois de cuidadosa revisão nas circunstâncias que envolvem este caso, o tribunal acha que as crianças abandonadas na porta da casa de Cleiton Poole devem ser entregues a uma pessoa apropriada para adoção. E a pessoa que tem todas as qualificações para adotar essas crianças é a senhora Van Cleve. Sandra, está pronta? Quase pronta, Papa. Rápido, Cleiton perdeu a causa. Meritíssimo. Cleiton, o caso está encerrado. Mas, senhor juiz, por favor, se eu pudesse ter mais uns dois dias, eu tenho certeza que a mãe verdadeira viria buscá-los. As crianças foram entregues aos pais apropriados, Cleiton. E eu não tenho tanta certeza, juiz. Obrigada por tentar proteger meu bom nome. Mas o Papa investigou e conseguiu descobrir tudo. Descobrir tudo? Mas não havia nada para ele descobrir. Ai, Cleiton, você e eu, naquela noite, não lembra? A lua estava pálida. Eu estou pálida, eu não faria... Então eu fui para Hollywood e o médico de Carla cuidou de mim. Médico? Não era médico, não era... Era um dentista, não era médico. Olhe, senhor Naples, senhor juiz, olhe, aqui estão as jaquetas para provar. E agora me diga. Essas bambinas não são minhas netas. Espere um pouco. O que está acontecendo? Eu sou juiz deste tribunal. Isso mesmo. Você é o juiz. Pois então, seja um bom menino e realize este casamento. É, casamento? Mas que casamento? Eu não quero... Eu não seria tão feliz. Silêncio! Cleiton Poole. Sim, senhor juiz. Cleiton Poole. Diga a verdade ao tribunal. Afinal de contas, essas crianças são netas de Didio Naples. Bem, senhor juiz, sabe... Não, eu não sei. E vou prender você se não responder a essa pergunta com toda a honestidade, senhor Poole. Bem, meritíssimo, eu fui escoteiro e nunca minto. Sim, essas crianças são todas netas de Papa Naples. Por que você fez isso, Sandy? Papa me mandou fazer isso para que ninguém pegasse os bebês de Carla. Os bebês de Carla? Como você soube? Bebinhos! Bebinhos! Eles não podem se casar. Eles já se casaram, não é, juiz? Isso mesmo. Mas não pode ser? Acabei de ouvir as notícias. O repórter disse que Cleiton se casou com sua filha Carla e os bebês são de Carla. Eu casado com Carla? Se isso for verdade, Cleiton, você será preso por bigamia. Bigamia? Eu nem me sinto casado uma vez. A imprensa associada disse que um telegrama recebido da famosa estrela de cinema Carla Naples, no Egito, revela seu casamento secreto com seu namorado de infância, Cleiton Poole de Midway, Indiana. A estrela também declarou ser mãe de três meninas sob os cuidados do pai agora. A senhora Poole recentemente acabou a filmagem de A Virgem Branca do Nilo. Onde está aquele bígamo? Ei, você aí! Espere aí! Espere aí! Volte aqui! Volte! Espere aí! Espere aí! Espere aí! Volte aqui! Volte aqui! Volte aqui! Volte aqui! Polícia procura bígamo.
anos casada com o marido da irmã. México exige os trigêmeos. Revelado o casamento secreto de Carla com o Toureiro. Carla se casa secretamente com o ídolo mexicano. É, agora está tudo esclarecido. Pelo que eu sei, você é viúva do Toureiro. E também está casada com Clayton Poole. Mas Clayton está casado com a sua irmã e com você também. Então isso me torna o primeiro tio de Clayton do lado da segunda esposa dele por 10%. Não me interessa o que falam de mim. Eu mereço. Mas onde estará escondido aquele pobre rapaz? Provavelmente ele está mantendo as crianças congeladas até entregá-las a você pessoalmente. Que caráter. Calma, senhorita Ney precisará uma declaração. E esse Clayton Poole? Ela está ligando para ele? Não, ela está ligando para o pai Midway. Alô? Papa. Carla. É você, minha Carla. Estou no aeroporto. Papa, eu criei uma confusão terrível. Não, não foi confusão nenhuma. Você fez uma grande família parecer o vovô da família. Viu os bebês? Tão lindo. Sou igualzinho a mim. Eu ainda não vi os bebês, Papa. Onde elas estão? Clayton está aí no aeroporto com as meninas. Mas eu não vi, Papa. Você não vai reconhecer Clayton, porque Clayton não está igual a Clayton. Porque Clayton tem que se esconder da polícia. Ele está disfarçado? Sim, papa. Estou vendo ela. Ele... Nós queremos uma declaraçãozinha. Você vai se retirar da sua casa. Está bem, pessoal. Faz uma declaração. Conheça o meu futuro marido. O quê? Como é que é? Falem com ele. Mas quando é que isso aconteceu? Bem, nós, a gente, somos homens fascinantes. Não precisamos trabalhar para viver. Nós temos tempo para a vida social. Você esqueceu a Carla mesmo, não é, Tigre? Mas não vou esquecer você. E não vou me esquecer dos bebês. Vou sentir saudade. Gosta de crianças? Claro que sim. O que foi? Acabei de me lembrar de uma coisa. De quê? Você e eu somos casados. É, por quê? Ora, então você é minha esposa, não é? Sorri, você é meu marido. Isso mesmo. Então, o que estamos esperando? Chamando Dr. Glucksmann, emergência. Dr. Glucksmann, emergência. Clayton Poole? Sim. Sou eu. A minha esposa, como ela está? Você pode vê-la só um pouco? Oh, sim, obrigado. Chamando o Dr. Middleton. Venha logo. Vamos incomodá-la mais. Venha ver a sua família. Thank you.
dois. Nós temos cinco. Eu sou melhor que o Toreiro. Olé, olé.